A Prefeitura de Nova Canaã do Norte, no estado do Mato Grosso, divulgou edital de concurso público para preenchimento de 41 vagas imediatas mais formação de cadastro reserva. Antes de começarmos, já aproveita para se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhuma oportunidade. O edital saiu com 41 vagas para profissionais de níveis fundamental, médio, técnico e superior. As inscrições estarão abertas entre os dias 24 de abril a 25 de maio, através do site da Métodos Soluções. A taxa de inscrição será de R$ 50,00 para o nível fundamental, R$ 70,00 para o nível médio e R$ 100,00 para o nível superior. O prazo para solicitar isenção da taxa é no período de 24 a 25 de abril. A prova objetiva de caráter eliminatório e classificatório será composta por 40 questões e está prevista para acontecer no dia 11 de junho de 2023. As provas de título serão somente para os cargos de nível superior e será exclusivamente por meio de envio da documentação no período de 26 a 30 de junho. A remuneração mensal varia de R$ 1.333,93 a R$ 18.710,21. As oportunidades são para cargos de ensino fundamental, auxiliar de consultório dentário, 1 vaga, auxiliar administrativo, 3 vagas, auxiliar de serviços gerais, 2 vagas. Motorista, categoria D, 1 vaga. Ensino médio. Merendeira, 1 vaga. Motorista, 7 vagas. Zeladora, 3 vagas. Técnico administrativo educacional, 3 vagas. Técnico em enfermagem, 5 vagas. Ensino superior. Assistente social, 1 vaga. Contador, 1 vaga. Enfermeiro, 4 vagas. Fonoaudiólogo, 1 vaga. Nutricionista, 1 vaga. Odontólogo, 1 vaga. Psicólogo, 2 vagas. Professor pedagogo, 3 vagas. Professor de educação física, 1 vaga. O resultado final do concurso ocorrerá em 17 de julho. Essas foram as principais informações do concurso da Prefeitura de Nova Canaã do Norte. Se você gostou deste vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. Boa sorte a todos os candidatos!